tudo bem? Hoje eu vou falar como que a odontologia miofuncional pode tratar o bruxismo infantil ou adulto e ajudar a você a ter a qualidade de vida que você merece. Bom, vem comigo. Quando nós respiramos de maneira inadequada, a respiração não é feita pelo nosso nariz, a gente pode desenvolver uma deglutição errada, que é atípica ou adaptada. Nisso, a nossa língua adota uma postura mais baixa e o espaço lá na orofaringe para a passagem de ar fica reduzido. Então, o nosso organismo, para nos ajudar e para a gente respirar à noite, ele projeta, faz com que a mandíbula chegue para frente, para favorecer a passagem de ar lá atrás. E daí a gente começa a ranger os dentes. E aí entra a odontologia miofuncional, através de um exame miofuncional, através de radiografias, através de exercícios respiratórios, de um aparelho intraoral específico para cada caso, nós podemos tratar a causa desses problemas. Não é interessante? E se você usa já um aparelho ortodôntico, aparatologia fixa, Invisalign, não tem problema, porque esses aparelhos intraorais da odontologia miofuncional, alguns a gente pode colocar sobre a aparatologia fixa, não interferindo no seu tratamento ortodôntico. E a gente pode devolver a qualidade de vida necessária para você. E a gente sempre explica para o paciente também a importância de uma alimentação saudável, de uma atividade física. Então, é um conjunto de coisas que estão interligadas, que vão favorecer na remoção, no tratamento da causa desses problemas. Bom, se você gostou, deixa aqui seu like, se inscreve no canal. Se ficou alguma dúvida ou tem alguma pergunta a respeito, vai ser um prazer responder para você. Espero que tenha gostado. Tchau, tchau!